君はコスモを感じたことがあるか? Bem-vindos ao podcast sendo seu podcast Cavaleiros do Zodíaco. Voltamos no dia seguinte, que é um milagre. E... podcast todo dia agora, Alan. Que história é essa? É isso aí, pessoal. Boa noite. Aqui hoje uma transmissão especial, né, inclusive. É, hoje é uma transmissão ao mesmo combo. No Twitter e também no meu canal Axia no YouTube. Né? Reavivando. Exatamente. É um feat aqui bem doido. Eu escrevi lá no seu canal, Alan, esse comentário. É um podcast multiângulo dual. Total. Estamos realmente ao vivo nas redes do podcast Sensei, no canal Axia do Alan, no Twitter da Thais e no Twitter do podcast. A gente está spamando o mundo com bons comentários. Estamos se espalhando. Exato, aos poucos a gente vai, entendeu? Uma boa noite para o Júnior Pereira. Boa noite, pessoal. Boa noite, Rafael também, que veio aqui aparecer com a gente. Alex Nascimento, tamo junto. O Thiago Lone Wolf, que tá sem Bluetooth, então ele teve que logar com a conta da empresa dele. Aliás, fica aqui o Merchan, melhor gráfico de Pirituba, patrocinando hoje nossa live. O Alessandro, boa noite, Alessandro. A Isa tá no chat, a Isa não pôde participar hoje, mas ela tá no chat. Será um clone do Maceio? Por que um clone? O que tá acontecendo? Ó o Damian Tempest aí, um oi pro Damian. Fala, Damian. A Nicole também tá aqui, falou que a gente tá igual os fungos de The Last of Us, se espalhando. É isso. Então, o que nós vamos fazer hoje, Alex? Que eu botei aí uma... Puta, já rolou uma fake news logo de cara. Não foi uma fake news, foi um pequeno equívoco. Foi um pequeno equívoco. É porque é o seguinte, ontem à noite a gente tava aqui, né? Quem teve com a gente viu, a gente falou, né, do algumas notícias, algumas novidades, falou um pouco do musical, do Symphony, né? Enfim. Verdade. Então a gente tava. Já tinha terminado tudo, já tinha se despedido. Aí quando foi meia-noite, o Kurumada atualizou o site Kurumada Pro, né? O estúdio dele. Uhum. É, lançando um hot site para celebrar começar as celebrações de fato do 50 anos de carreira dele como mangaka, né? E entre as coisas que estavam lá, né, tem mensagem dele, né? Tem, uhum. O Bruno tá projetando aí na tela, tem mensagem dele, tem a história dele, tem muita coisa que tem nesse hot site, são coisas que já tinha no site do Kurumada antes mesmo, fotos, imagens dos mangás que ele fez, entendeu? Até ele tem muita novidade não, né? Tem um anúncio, né, mais completo da grande exposição que vai ter do Kurumada em junho, né? Isso, de 50 anos. Isso, essa exposição, né, que vai ter lá em Pog Hills e tal, que eu comentei até antes, quando eu fui pro Japão, fui pra de Sailor Moon, que aconteceu no mesmo local, né? Verdade. Um lugar bem chique lá, um prédio alto e tal, dá pra ver a Torre de Tóquio, é fantástico, né? Então... É, e eles abriram também um tour virtual, só que no museu que existe lá no Kurumada Pro, no estúdio do Kurumada, tem um museu, né, uma coisa reduzida, né, onde ele não é aberto ao público, ele é só para os convidados que vão lá visitar o Kurumada Pro, que ele convida, que ele chama, né, ele permite. Então, os parceiros do Kurumada que vai. É, eu lembro que eu fui pro Japão, comentei que eu cheguei aí lá no Kurumada Pro, mas eu não pude entrar, né. Porque o que tava do museu lá, tava tudo lá na exposição dos titãs que eu tinha ido. Ah, é verdade. Você falou isso, é verdade mesmo. O que eu vi aí, que a gente vai ver daqui a pouquinho, nesse tour, tava na exposição. Uma parte tava lá na exposição dos 30 anos, né? Outras coisas que a gente vai ver também, tava naquela exposição dos 40 anos que a gente comentou, quando a gente falou dos anos do mangá do Prólogo do Céu, né? Que ele vai adicionando coisa, né, no museu. Isso, vai mudando algumas coisas ali. Tanto é que a gente vai ver aí nessa visita que a gente vai fazer agora, alguns itens muito novinhos lá, muito recentes. Olha, e eu consegui até encontrar um negócio lá que vazou e tal, que eles acham que eles não queriam que mostrar, mas eu acabei forçando e encontrei. Que eram as capas das próximas Final Edition, né? Olha aí, Brasil.
O homem não tá pra brincadeira. Então, antes da gente fazer esse tour virtual com toda a galera aqui, vamos dar uma olhadinha aqui nos comentários. O Júnior Pereira perguntou pra gente assim, Alan, vai ter alguma live pra recapitular os últimos acontecimentos de ND antes do lançamento da última temporada? Acho que valia a pena, hein, fazer um... Pode ser. Uhum. Uma, aliás, porque uma maratona aqui... rápida, né, pra gente... É porque aqui no podcast acho que a gente nunca chegou a ler os capítulos, né? Até ela. Assim, não, não talvez até a gente, né, teria que ser uma um passadão, uma assim, mais, sabe? É, um passadão, de fato. Onde parou e aí tentar ver o que vai acontecer no final de ND, gente. Mas vamos tentar, vamos ver se a gente... Quando que volta? Já tem data pra voltar o ND? Aí não tem uma data exata, não, mas vai ser... Com certeza vai ser em torno aí dessa volta do... Uhum. Né, do Kurumada com o lançamento dessa exposição e tal. Vai ser lá. Verdade, provavelmente deve ser. Vai dar trabalho. Ano. Junho vai dar trabalho, então, pra gente. É. Pois é. Ai, ai. Rafael HQ comentou que Astral Ancient é um jogo recente onde você tem que enfrentar os 12 guerreiros do Zodíaco. Não tô sabendo, gente. Eu acho que eu vi alguma coisa sobre isso também, mas como eu não sou muito de jogar esses jogos de smartphone, então eu não testei, né? Mas eu acho que eu vi alguma coisa assim sendo mencionado. Sim. O Alex comentou que é um clone porque tá tendo podcast um dia seguido do outro. É. Ontem não tava com vídeo, né? Começam as teorias. É porque foi extraordinário também, né? Como eu falei, foi, a gente tinha feito, a gente nem imaginava, a gente tava até pensando em fazer um outro pra ver o filme do Lúcifer, né? Porque hoje é o aniversário de 35 anos do filme do Lúcifer, né? Parabéns pro Lúcifer. Tá amarrado. Hoje é o dia. Ai, sim, verdade. Aí, enfim, aí a gente pegou e foi surpreendido por essa notícia dessa atualização do site do Kurumada. E aí resolvemos, vamos falar isso agora, né? É, então... Fora que assim, esse negócio de esse StreamYard aqui é mó fácil de fazer. É bem mais fácil de arrumar, porque antigamente era mó trabalheira usando o bagulho. Aqui é só juntar a galera e fazer, já tem os bagulhinhos aqui, bem mais tranquilo. Então facilita bastante. E a questão de agenda também, né? A galera tava ocupada e tal. Então, assim, ou a gente fazia agora ou ficava muito mais lá pra frente. Então a gente podia fazer logo. Vamos até fazer pra tirar logo isso do caminho pra gente ver outras coisas depois que a gente tava pensando em fazer. Né? Até por isso talvez seja um podcast até um pouco mais curto, né? Porque a gente vai fazer o tour e tal. Não sei, vamos ver o que vai acontecer. Não prometo nada também. O Rafael perguntou se o Kurumada se pronunciou sobre a morte do Akira Toriyama. Não que eu tenha visto. O Kurumada não tem um Twitter, assim, né? É o que ele, quando ele se pronuncia, ele se pronuncia pelo site dele, né? Pelo site do Kurumada Pro. Blog, né? E lá eu não vi ele falar nada, né? Então. Pois é. A Isa falou: esquece ND. Putz, não podemos esquecer. Vai acabar, Isa. Então a gente não pode esquecer. Vai acabar. Não tem como, não tem como. Vai estar em pauta, fortíssimo. Vamos então aqui, Alan, pro site. Eu tô aqui no site já, né? É, na verdade, é uma sessão especial do site da Kurumada Pro, né? Bem bonito aqui. Eu não sei. No fundo tá passando várias imagens das obras do Kurumada e tal. Aqui na frente, imagino que seja uma ação de Kurumada há 50 anos, né? Sim. 50 anos de carreira, como carreira Neketsu, né? Neketsu é o tipo de é como se fosse assim, a subcategoria do mangá, né, que ele faz assim, um subgênero, aquela coisa do mangá de sangue quente, aquela coisa de, né, bem o estilo que é os mangás dele, de sensei, aquela coisa de superação e, enfim, eu chamo de Neketsu. Legal. E aí a gente vai descendo aqui, Information, já tem um bagulho aqui, uma mensagem de Kurumada. Não, mas essa aqui é a mensagem de Kurumada? Quando ele bota o autógrafo dele lá e tal, mas nada de importante, assim, nada de um... Como eu falei, vai descendo, que o negócio do museu tá mais lá embaixo. Deixa eu ver se o Google ajuda a gente, vamos lá. Informação Kurumada de mensagem, legal. O Google tá legal. Gostaria de expressar minha sincera gratidão a todos os fãs. Uma mensagem de Masami Kurumada. Bem eloquente, Masami Kurumada. Aqui temos aqui, tá bonito esse site aqui, hein? Esses recortes que fizeram, assim, achei bem, bem estético. Aí é a trajetória da carreira dele, né? Lá em, olha aí, só que legal. Aí essa daí é o anúncio da exposição grande, né? De 50 anos. Certo. Quando você esse aqui clica, não é o Seiya, né? Não, esse não. Acho que é um personagem de Rigen Kakeira. Eu tenho certeza, mas... Porque o Kurumada é meio que... Como usa aquele esquema do Tezuka, né? De usar personagens parecidos visualmente em obras diferentes, então... Esse aqui tem um xizinho. Esse aqui tem um xizinho. Acho que não é ele.
O Lucas Henrique lembrou, bodas de ouro. Olha, 50 anos é bodas de ouro, gente. Que isso. Tá de parabéns, camada. Ó, o Graf Ventura, o Lone Wolf. É o Jinji de Otokozaka. Pronto, tá aí. Boa. Se clicar aqui, a gente vai para outro lugar, é isso? Vou clicar, então, se ver. Você clicar aí, ele, você abre o anúncio da exposição, né? Do evento, tá. É, aí você vê uma amostra e tal. Uhum. Dia 19 de junho. Pera aí, até dia 30 de junho. Eu vou abrir aqui no meu também, porque eu não tô vendo, tentando ver pela tela aqui no computador, tá bem pequenininho, não tô enxergando nada pra ler. Acho que você consegue dar um full screen, talvez, no StreamYard também. Não sei se te ajuda. Pera aí. Mas vamos. Ó, bonito, bonito aqui o cartaz dele e tal. Esse é o cartaz Kurumada oficial, Original, né? Art Exhibition, uhum. Bem bonitão. Uhum. Seiya tá aqui, nossa, como ele tem personagem, né, cara? Que imagino que seja um de cada obra dele, né? Quantas obras ele fez? E é porque tem as outras menores, né? Acho que ele não deve ter colocado absolutamente tudo, não, né? o Thiago tá igual a você. Então, um celular pro podcast e o outro pra ver as informações. Tá, lógico. Tá aí, ele tem mais de 500 desenhos originais, estar em exibição, né? Tudo desde a pré-estreia, desde antes dele estrear, né, até o atual momento dele. Bem bonito. Deixa eu voltar aqui pro site do 50 aqui. E ele fala... Virtual Museum. Naquele site lá, ele comenta a história de que vai vender itens lá, né, vai ter inclusive Cloth Myth exclusivo lá, então vai ser um negócio bem diferenciado. Lembrando que esse evento grande vai ser do dia 19 de junho até o dia 30 de junho, né? Isso. E os ingressos já tem lá os valores e tal, onde é que você compra. Inclusive, vai começar a ser vendido a partir do dia 5 de abril na Lawson. Olha aí. 2.000 ienes, né? Tá. Olha, estudante paga menos. Criança paga meia, bem menos que a meia, na verdade. Uhum. Olha aí, Brasil. Bonito, bonito, bonito. Tá, isso aí. Belo site, belo site. Então vamos voltar aqui para o Virtual Museum. Agora você vai ter que vir com a gente aqui, Alan. Vamos lá. Certo. Volta a fazer isso aqui, senão eu vou ficar louco. Tá, e aí ele deixa bem claro nesse texto pequenininho que é um museu que não é aberto ao público, né? Um museu lendário. Kurumada Masami Museum. Ó, vai tirando, Kurumada. Meu filho, tá tudo isso aí, cara. Trabalha, não vai dar certo. Eu clico aqui, o que eu faço? Onde eu clico? Pode clicar aí, clica nesse ícone grande aí. Isso. Museu virtual, já meti uma tradução aqui, esqueça tudo. Ah, já foi para automático? Desce mais, não tem não o link do museu mesmo? Tá lá embaixo. Está aberto ao público, como ela falou, né? Uhum. Aparecerá virtualmente. A cultura japonesa, tem todo um negócio aqui e tá, tal. Osamu Tezuka, falamos dele, tá aqui. Isso aqui lá. Ah, entrar no Pronto. Museu. Aí é a visão geral do museu, né? Uhum. Vou até colocar numa tela maior aqui, ó. Vou tirar a gente, botar... Ah, legal. Botar o museu, né? Ih, abriu outra tela, peraí. Vamos lá. Ó, que isso, Brasil, peraí. Aqui é onde a gente entra? Só que, ó, olha como eles são engraçados, ó. Vira aí um pouquinho, vai virando pra esquerda. Ó, você vê que lá, tá vendo? Tá tudo borrado aí do lado? Sim, sim. Que é isso aqui? É nesse vidro aí onde que separa onde o pessoal trabalha, onde fica os computadores, onde a galera tá lá trabalhando com a Kurumada, né? E aí onde tá colado os cartazes, essas ilustrações que estão coisadas aí, tá vendo os papéis colados aí? Eram as capas da Final Edition, que estavam pro outro lado. Eita, e aí eu consegui ver. E aí eles borraram depois? Eles não borraram desde o começo, porque acho que alguém deve ter percebido que era coisa que não tinha sido anunciada ainda, e aí eles bloquearam essa parte aí pra você ver, tanto é que se você virar pro outro lado, vai virando, você vê que lá na frente, ó, lá onde tava, volta pra esquerda, isso aqui. Aí, pra, tá vendo que aí é a entrada do Kurumada Pro, né? Eu cheguei aqui, até aí. Eu cheguei até aí quando eu fui. Então, assim, se você ver, tem uns guarda-chuvas lá da esquerda aí, que da galera que trabalha e tal, onde o pessoal deixa as coisas, né? E um quadro de aviso da empresa, entendeu? Um monte de coisa ali do lado, né? E ali no alto, cara, que isso, cara? O bagulho onde quer ir lá em cima, velho. E do lado direito tem um Seiya, não sei se dá pra ver, tem um Seiya com uma plaquinha de aberto. Ah, open, olha aqui, né? Ó.
Que aí tem esse um costuma ficar. É isso que costuma ficar lá no museu, lá na frente do museu. E aí eles colocaram esse, na frente esse diorama da Atena e tal, bem aqui debaixo da escada, né? Que lá, subindo essa escada, você vai, da escada de elevador, você vai para os escritórios mais, né? A sala de reunião do Kurumada, né? Mais o top lá em cima. É o escritório, cara. Não é qualquer coisa, não. Kurumada prova, então, tirando. Aí você vê esse dioramazinho aí, né? De sensei. Não, calma, cara, volta. Meu volta, Deus, volta. Volta, eu volta. Volto. Faz a ré, dá o farro giro. É que, tipo, deixa eu ver se eu vim aqui no. Não, não, não vai dar nada. Aqui. Dá pra ver de frente esse negócio? Não, né? Dá, porque eles bloquearam, porque eles não querem que você veja ali. Aí então bloquearam aí. Eu acho que eventualmente deve liberar depois, mas por enquanto tá bloqueado. Mas, ó, o tapete aqui que eu tô vendo já, ó, já é o tapete do Pegasus. É, então, é o logotipo da Kurumada Pro que você vê. Ah, pode crer. E aqui nesse portão de vidro pra fora é a rua. É, foi onde eu tava, eu tirei foto aí na frente. Ah, que legal. Boa, boa, boa. E aqui temos um diorama, temos aqui, ó, uma caixa de Pandora. Não consigo identificar exatamente, é um fênix? O que, que é isso aqui? Será que é uma caixa estranha? Eu acho que é aquela figura, não lembro se é chinesa ou se é francesa. Que é enorme, né? É, que é um wiki bem bonitão, que a gente deve ter visto já no Twitter e tal. Cadê o cantinho para os funcionários esquentar? Deve ser aqui nos lugares onde a gente não tá vendo. Eu acho que deve ser mais pra dentro, né? Porque lá mais pra dentro tem coisa também. Lógico. Lá é grande o negócio lá. Meu Deus do céu. Mas, ó, para, cara. Volta, cara. Tá muito nervoso. Peraí. Tá. Aqui, aprendendo da, essa tenda aqui. Essa tenda aqui também não é do chinês? Pois é, diorama, eu não lembro agora se é de uma empresa chinesa ou se é da Tsume, que é a empresa francesa que fez. É, não lembro agora, mas. Renegados, Pan, das Umbras, é várias. Até na exclamation dos dois lados, uns close missiles, tudo totem, na verdade, aqui. Não sei nem se você tá visto, na verdade, ali. Não, aqui é o templo do Poseidon, pô. É, atrás, são essas figuras, essas figures aí do. É, e o cano aqui tá no meio, aqui, ó. Tá despertando o Poseidon. É, porque acho que esse é o cano. Esse é o cano da do joguinho de gacha, da Banpresto. Da Saint Cloth Memoir. Bonito, bonito diorama. Tá, aqui é isso que a gente tem. Pra cá a gente tem as coisas isso, proibidas. Isso, não tem nada, pô, e aí um elevadorzinho, isso. Acessibilidade, pá, legal. Isso. Vamos ver. Aqui não tem nada. E o chão. Até o teto. Era o chão. Tem que ver, né? Vamos ver que a gente tá. Onde tá indo o nosso dinheiro? E aqui a gente entra, gente. É, aí aqui entra. Tem uns botões aí. Até, ó, ele até diz aí, ó. Go! Olha o estilo do Kurumada no museu dele mesmo. É. Eu amo o Kurumada, essa foto, cara. Preferida dele aí, que ele gosta. Seja, e uma puta área, né? Que ele dedicou do estúdio dele só pra celebrar ele mesmo, né? Bonito isso. Pois é, né? Vou seguir o gol depois. Eu imagino que a gente vai sair por aqui depois. Olha, né? Olha pra trás um pouquinho antes, que você vamos ver. Ali não, depois a gente vê no final. Mais pra lá, mais pro lado, isso. Você vê que tem uma ilustraçãozinha de Sensei ali em cima, né? Um quadro. Um quadrinho primeiro ali, né? Da época da saga de Hades. Ó, que bonito. Já tem um quadrinho aí. Eu acredito que não seja a ilustração original, deve ser uma reprodução. Mas 22 graus, importante, temperatura para manter o museu tudo bem controlado, bem, né? Tudo controlado. Aqui toda a galera do Kurumada. Aqui no começo eu não mostrei, mas tem um maiorinho. Tem uns bonequinhos, aqui, tem umas aquelas figuras da cabeçudinha da Bandai. Ah, é. Da Bandai. Maiores. Ah, tem um tipo um. Ah, ele mostra. O que é isso aqui? Não, esse é do outro lado. Aqui, é porque é do outro lado isso aí. Esse aqui é do outro lado. Tá olhando pelo buraco, tá olhando do outro lado. Cada pontinho, tá vendo? Tem um pontinho azul. Esses pontinhos azuis são vendo, uma descrição básica do que é que a gente tá vendo, entendeu? Nada de extraordinário, não, assim. Só... Aí tá dizendo aquela relação dos itens, dos cloth myths, né? Aqui tem um mural, então, com vários personagens dele, né? Aqui na esquerda, já tem boneco pra caramba. Vixe. Ó, que bonito. Cloth myth tá com pau. Isso. Você vê aí, tem todos os cloth myth. Tudo isso aí tava na exposição dos 30 anos e também
né? A Bandai também colocou as suas. Isso aí também são aquelas figuras, mais recentes, né? São bonitos? É, acho que são da Tsume, se não me engano. É, bem bonitas essas aqui figuras são... aí. Aí tem umas mais bonitas. Você vê que tem todos os Clothmiths of Gold, né? Todos os. Tudo que foi lançado, acho que ele colocou aí. As edições especiais, os espectros lá em cima. Haja dinheiro. Você acha que o Kurumada pagou, gente? Esqueça tudo. Ó, lá em cima tem. Olha aqui. Não, mas é só uma janela. Ah, ali é a janela, tá? Não, ali é a janela da sala de reunião. Quem tá lá pode ficar olhando as coisas de baixo também. Eita, nós. O Jonathan Chitão falou aqui: Bandai não, esses cabeçudos são da Kids Logic, se não me falha. Da linha Cosmo. Isso, Burn. Pronto. Olha aí, boa. É, uma graninha aqui, Brasil. É porque tem uns parecidos também da Bandai, que estão, inclusive, lá embaixo, depois que eu aparecer aí. Tem, uns vãos aqui sem nada, né? É, opa, são os vãos aqui, que... Uma telinha aqui. Aqui vai dizer... 80? Mais boneco aqui. É, da década de 80 aí, que ele já tá... Ó, misturando um pouquinho com a Nora Meisha. Que o Saga Zord. O Saga do filme, do Lenda do Santuário, né? Sim. Você vê que tem um Shaka ali, de cabeçudinho ali em cima, ó, junto com o Shaka pra Nora Meisha, e... Né? Vixe, não tô vendo o Shaka. Aqui o cabeçudinho. Achei. E aí, é. Aí, ó. Cabeçudinho, os Nora Meisha. É, o bonequinho de garra do Seiya. Esse Seiya de garra da Ban Presto, esse aí, aquele Saint Cloth Memoir. Nossa, que legal. Bem, né? Top. Panorama Meixa. Aqui vários botõezinhos. É, são aqueles que foram vendidos na época do aniversário, dos aniversários que tiveram, eles lançam novas edições, né? Dessas miniaturas das armaduras. Esses são os cabeçudinhos da Bandai que lançaram recentemente, embaixo. Olha só. É. Lança já vem direto pro museu, gente. Esqueça tudo. O homem não perde tempo, não. Vamos ver. Aqui, dá-lhe boneco. Caraca, mano. Tudo cavaleiros, né? Você não tem um outro Kodaka, um Fujino Kojiro. Do outro lado, ele vai. Você vê que esse museu tem muito mais coisa de Sensei, de coisa de itens, né? Na verdade. Mas lá, do outro lado tem outras coisas, de Otoko Zaka, de Ring Nikakeiro, enfim. As coisas da Bandai, os itens especiais. Eu tinha esse aqui, hein? Não quero criar inveja, não, mas esse aqui eu tive, tá? As caixinhas. Não era da Bandai, mas eu tive. Tá vendo? As caixinhas de montar lá em cima das urnas, das armaduras, né? O mestre Ares, ó, o Arles. Olha, esse aqui eu não tinha, não, velho. E você conseguia esse aí com sorteio, não era comprável assim, né? Fácil, né? Você tinha que juntar os selinhos, mandar e tal, pra poder comprar, poder ter. O Luiz, a gente queria estar nesses 22 graus fresquinho. Sim. Por favor. As edições de aniversário, as perfumes de aniversário, Poseidon, os divinos, ó. O relógio de fogo, eu tenho esse relógio de fogo também lá em cima. O relógio de fogo deve ser top demais. Ó, os EX. Também na mesma coleção, aquele muda. Aquele com a roupinha de civil, ó. Também da Ban Presto, né? Verdade. Ó, o Thor. Os primeiros Torfmiths, né? Os primeiros guerreiros deuses não são X, esses aí. É, esse aqui é da primeira linha. É. Qual que eu tenho aqui? Cadê o Camus? Camus eu tenho. Não tenho o Camus. Aqui é o Camus. Mas esse aqui acho que é o Yek. Ah, não. Esse aqui é o top. Acho que é o top. Não, esse aí não. É, não. São todos. Todos esses aí são os normais, são os antigos. Ó. É porque tem os apêndices também na frente. Ó. Eu vi até com a cabecinha do Yoga. Bom demais. Fizeram uma misturadazinha aí, né? Os de prata, né? Os de bronze menores. Todos os. Olha os bronze menor aqui, ó. Pô, esse aí, olha, é muito legal também, cara. Esse eu vi na Liberdade, olha, quando gente, eu tive em São Paulo, bicho, pra vender. Deve ser uma nota. Vamos seguir em frente, gente. Passeio. Aqui é mais, né? Mais Clothmiths. É, o homem tá rico, velho. Não tem jeito. Todos que lançaram aí. O mestre tá desgraçado aqui. Cansadíssimo, grande mestre. Mas dioramas, olha o Hades bonitão aqui montado, cara. Acho que esse é o totem dele, né? Aniversário. É. Os Cavaleiros Negros, os Espectros. Os primeiros de bronze, os primeiros que lançaram ali, né? É.
Olha lá em cima. Grandão esse Sagitário aqui, velho. Lá em cima? Peraí. É, o que tem lá em cima? Ó. Mais os bonequinhos antigos, ó. Os Cavaleiros Negros. Os antigos. Ali, os cavaleiros. Olha o que tem de caixa aqui, cara. Que doido. Olha esse aqui eu tenho! Ah, esse aqui tá aqui do lado, inclusive. É, vira um pouquinho mais que o ícone do podcast deve estar em cima, pro pessoal ver isso. A armadura de Odin ali, o hobby de Odin em cima ali. É verdade, porque deixa eu tirar o. Como é que chama? Vou tirar a sobreposição. E pronto. Isso. Ô, Brasil. Ah, o Zigfix. Os do Ômega ali. Olha o Ômega aqui, gente. O Éden, o Koga, o Sede Sagitário. Tem tudo. Uhum. Ali, a Atena OCE, o relógio que eu tenho ali. Esse aqui que tem? É, eu tenho esse aí. É da hora. Lá embaixo a Atena de aniversário. Né? Ó, tem. Vilhan Solo. É, pra todo gosto, gente. Olha o Color Edition do Poseidon. Fica bonito assim. Imagina ter uma coleção dessa, gente. Ó, precisa, no mínimo, aí uma puta parede pra caber tudo, né? Bonito demais. E esse aqui, olha essa Saori. Esqueça tudo. É outro figure. Nossa! Da Saori, né? Que isso, cara. Olha. É, escudo do lado ali, né? Bonitinho. Com escudo aqui, muito bonito. Uhum. Legal. Ó. Calma, cara. Calma, cara. Tá nervoso? Clica no chão. Tu vai clicar. Se tu vê no chão, tem umas rodinhas, ó. É, eu tô tentando me guiar. Você clica lá e você fica mais posicionado. É, são os Cavaleiros de Ouro do Soft Gold aí. Next Dimension. Soft Gold é porque eu vi os bonecos ficando na cabeça. A turminha de Next Dimension aqui, pá. Uhum. Vamos lá. Vamos seguir em frente, gente. Aqui. Vamos o que tem aqui, ó. É a história do Kurumada. Ah, ele? Ele é que bonitinho. Como pode odiar um homem desse, gente? Pera aí. O gato, ele tinha um gato. Ai, que ódio esse negócio. Calma. Clica, isso. Clica aí. Gato, cara. Ó. Ah, ali, nossa, um gatão, hein? Um gatinho. Né? A botinha de Kurumada Sensei. Muito bom, cara. Aqui, toda a infância dele. Então. É, tá muito pequenininho pra ler. Mas tudo tem no site dele. Que legal isso aqui, cara. Olha aqui os primeiros desenhos, não é possível. Será? É, que ele, legal, ele, fala, ele comenta, tá comentando em algum lugar, e comenta que são os primeiros tentativas dele, né, as rascunhos e tal, que fazia na infância. Gente, olha aí, gente, que legal. Ele dizia que ele era muito inspirado em mangás de espionagem, de ninja, né? Uhum. Nossa, isso aqui é muito legal, cara. Olha isso aqui, ele desenhava igual eu. Pior do que eu. Não, mentira, muito melhor do que eu. Mas muito de criança mesmo, né? Que engraçado, cara. Você acha que o pessoal já nasce com dom, na verdade, né? Fica... Que legal, cara. O que é esse treco aqui no fundo? Não sei o que é isso. Vazado? Não entendi, não. Mas muito legal, cara. Deixa eu ver. Mais um passinho pra esquerda. Ih, Karatek, hein? Faixa preta, hein? Ó. Vai tirando. O homem. Não é só pose, não, pô. Olha. Os dojins que ele fazia. Dojins. Que legal. Se eu me engano, um desses aí é um primeiro rascunho que ele um primeiro mangá que ele tentou. Ele mandou para um concurso de novatos e não conseguiu, né? Não foi contemplado, né? Com o prêmio, mas ele chamou atenção ainda assim. Olha lá. As fotos. O Jovem Ceia. O Jovem Ceia. Olha, ele já tá numa fase mais... Pera aí. Ah, passou um pouquinho. Olha aqui, ó. Ele com os amigos dele, Karate. Ele fazia o quê? Karate, o que ele fazia? Sabe? Alguém sabe aí do chat? Acho que ele fazia karatê mesmo, né? É, no Japão geralmente é karatê, né? Judô, sei lá. Futebolzinho no fundo, pá. Caracol estileira. Ai, meu Deus. O homem, o mito, o pincel ardente. É ele. Olha aí, ó. Com a turminha dele. Esqueça tudo. 71, gente. 17 anos. Essa aqui é a idade dele, Alan? Sim. Aí embaixo é a idade dele. Legal, 17, 16, ano. Ah. Olha, os 17 anos eu tava desenhando bonitinho já, pô. É, eu imagino que deve ter outro livro depois, no futuro,
com tudo isso aí depois, né, de compilado. Ele já tinha lançado um antigo, um artbook grande, chamado Burning Blood, né, que tem muita coisa... Eu tava desenhando bem aqui, bem assim, já tava despontando, pô. Estilinho, que bacana. Ei, Kurumada, aqui esconderam de nós. O que tem aqui? Passo pra frente. Não, essa cortina, essa cortina que tem na esquerda é da rua. Ah, vai pra rua. Vai pra rua essa aí. Ela fica fechada quase o tempo todo. Ela fica fechada, então. Eu fiquei pensando se ele não ficava aberto pro povo da rua ficar olhando, de repente. Não, acho que eventualmente até ele pode até deixar aberto algumas vezes, mas... geralmente não, porque acho que até o sol, né, deve bater aí. Ah, é bom. Tem algumas coisas na coleção aí que você vai ver, algumas revistas, tal, que ele, acho que ele não cuidava muito bem no começo. Nossa, e até estão desbotadas e tal, sabe? É, velho alguns pra caramba. CDs, lá, você vai ver. Ah, tem muita coisa antiga aí que... Ele não se preocupava, vai ver, né, assim, preservar muito algumas coisas, então... É, várias... Os mangás que ele já publicou antes, né? Da carreira dele. As jumps onde saíram os... Opa. Temos um é a Cosmic Special ali. Ali é a Cosmic Special. Ah, né? Cosmic Special. Ele já começa a misturar com... Os animes. Aí ali são as Jump Gold Selection que você tá vendo aí, as três. Uhum. Em cima. Uhum. Você vê os Kanzenban, né? É os Kanzenban esse aqui? Ah, é o gol nosso, só que ele é muito legal. Olha que tá desbotado. Verdade. Aí do lado você vê a Thais, hein? É a enciclopédia, a Thais. Aí ela, é você, Alan. Tá na Globo, Alan. Essa do lado aí, que parece uma lista telefônica, se eu não me engano, são aquelas edições que lançavam em a Jump Remix, né? Que lançavam no Combini e tal. Capítulo, assim, né? Umas paradas. As avulsas, outras coisas dele, as jumps onde saíram as outras coisas dele. Aí que você tá vendo esses lacras, eu também tenho, são Jump Remix também, que vem com um bonequinho dentro. Olha o tamanho desse aqui, velho. Misericórdia. É uma jump, essa é uma jump normal. Essa aqui que você tá vendo é uma jump normal. Caraca, mas ó. Uma das jumps que tinha o destaque sem ser na capa. Eu tenho essa daí. Aqui o Bunkoban, né? Edição de bolso dos Cavaleiros que foi relançado várias vezes. É a versão que vinha dentro de uma caixinha, né? Ali o calendário de 1988, que vinha na Jump, e eu tenho esse calendário também. Olha que legal, que top. E aqui em cima é outra versão, que versão que é essa aqui? Aí é a versão Aizoban, é uma versão que tem a capa dura. É, tá vendo? Bem desbotado também, ela costuma ser mais douradinha. Bem desbotado. Bem desbotado. Olha que bonitinho esse aqui. Aí a primeira, né? Os primeiros tankos, né? De Saint Seiya, a primeira coleção. Tankou bom. Caraca. E ali em cima tem. Dá um passo pra dente. Vamos. Ficar vendo de barbada não dá. Aqui em cima deve ser Jump, onde saiu o Saint Seiya, que também tem essa edição. Que bonito. Ali são outras edições que saíram outras obras, né? Shonen Ace. Uma entrevista do Kurumada, que ele foi publicada, né? A Super Jumps, onde saíram Rigen Kakeru 2, né? Opa! O Sora. Né? O artbook, né? Falei, ó. Da carreira do Kurumada. Muitas dessas imagens que tem aí estão nesse artbook já. Já estavam lá. A Super Jumps, onde saíram outros mangás. E ali é as Champion Head, né? Que mais recente, né? Tá vendo que... os guidance, né? Sem ser o Orange. Lado, né, gente? Vamos ver de frente. Vê lá de cima. Aí, ó. Champion Red. Champion Red. Com o Sinex, o episódio G. Né? Olha! Primeiro, né? Olha o homem na capa aqui, ó. É porque teve na segunda, na terceira edição. As outras primeiras edições eram tudo dedicadas a Saint Seiya. As primeiras. Depois essa mais recente, essa que tem o Seiya na capa, é a que tinha uma entrevista que eu até traduzi dos 30 anos, eu acho, da carreira dele. Era 30 e pouco. 40. Enfim. Não. É 40? Pode ser. 40, pode ser 40 ou outra coisa, de repente. Não, são 40 anos a carreira dele. Essa daí foi a edição de 40 anos. Foi na época dele do Santuário, inclusive. Né? Sim, verdade. Aí do lado você vê os livrinhos, ó. Lá em cima ainda,
onde tu tava. Lá em cima, lá em cima. É, do lado aí também é o Champion Head ali atrás, e tem um brindezinho que é é um brinde da Champion Head que vinha capítulos dos mangás do Kurumada compilados no livrinho. Ô, louco. Aí do lado, você vê do lado, bem do ladinho, tá vendo? Essa daí é a Weekly Shonen Champion, onde foi publicado o primeiro capítulo de Next Dimension. Eu também tenho essa edição. Ah, aqui, ó, Next Dimension. É. Uma história multiângulo dual. É. Embaixo. Aí outras edições onde saíram, né? O Lost Canvas também saiu depois numa outra, mais adiante. Né? Uhum. Aqui, ó, segunda prateleira. Red, são as mais, entre as aspas, recentes, né? Sim. Nos últimos anos. A edição de 30 anos, ó, dos aniversários de 30 anos, que foi lançado lá no mês que eu fui pro Japão, ó, eu comprei essa daí. E isso aqui é sempre Day, quando. Então. Sempre quando o Sensei é capa da Champion Red, né? É, ele colocou as que tem em destaque. Claro. Ele não colocou tudo, né? Assim, não tem Sentia Show aí, não tem, né? Mas outros mangás. E essas tiveram... aqui são as Weekly Shonen Champion? Essas aqui. Não sabemos? O Alan se calou. Depois a gente confirma, gente. Deixa eu ver aqui. A Jump é amarelada aí por conta de ser papel jornal. O rolê praticamente já é fabricado amarelado, tão rápido que amarela. Verdade. O desbotado dá um charme a mais pras coisas antigas. Bom ponto também. Que isso? Será que tem uns rentais que a Clamp fazia de CDZ? Vamos ver. Até o fim a gente chega lá. O Alan me abandonou, gente. Eu tô no museu perdido aqui, hein? Vamos ver, ó. Vou chutar tudo. Champion Red, Pan, Cavaleiro de Yuro. O que mais tem? Ó, esse aqui é o episódio zero. Esse aqui eu conheço, pô. Episódio zero. Tá escrito aqui. Gênio do... Sherlock Holmes. Champion Red piscando, pá. Eu acho que isso aqui é o Weekly Shonen Champion. Se não for, fica aí essa informação errada pra vocês. O Origin, quando saiu também, piscando pra caramba. Tem duas capas, aparentemente. Voltou o Alan. Ô, me ajuda, Alan. Você me deixa assim e a curadoria fica louca. Você é o nosso guia, cara. Cagou, gente. Tá mutado. Aí tem as outras obras, que é outra galera do Kurumada. De repente, tá a tour do museu. Agora sim. Ah. De repente, então, a qualidade do tour caiu drasticamente. Ela. Ó. Todas as, tá vendo? Lá embaixo tem os Guidance, né? Os, isso, o Origin. Tem que ser, né, lá embaixo. O Origin e isso. O Destiny lá embaixo. Aí, ó. Ah, onde que é o Destiny? Ah, esse aqui é o Destiny. Aí. Olha, não lembrava do logo dele. Aí outra galera do Kurumada. É uma história de Natal que ele publicou, né? Que foi um capítulo, foi um one-shot. Ah, é verdade, eu lembro disso. Isso. Historinha de Natal dele. As mais recentes, essas mais recentes mesmo. Essa que causou, hein? Essa que causou. Aquela que tem a famosa imagem, né? Do prólogo do Tenkai Ren futuro ainda. Opa! Do prólogo do céu, calma. Não, ainda não. Do prólogo do céu tá do outro lado. Essas daí, Sora... do lado são do lado do Sora tem as edições especiais de catálogos, né? De Clough Meep, que vai ter o mais recente, vai lançar essa semana, né? Aqui, né? É isso, a Saint Clough Mythology, ó. Tudo da... Verdade. Aquela ali, bem preto legal. E branco, tá vendo? É a edição da... Essa é a Figure O de 30 anos que teve no... Um mês também que eu fui lá pro Japão em junho, né, de 2016. Que tem... É uma edição muito especial também. É muito legal essa edição. Tem muita coisa do anime, muita coisa das outras obras do Kurumada e tal. Que legal. Esse é o artbook do Santuário, bonito. Né? Tem muita ilustração também de Saint Seiya, que inclusive deve estar na exposição grande, né? Aquele ali outra do lado é o... Mythology. É, foi o último que, se não me engano, acho que foi o último que foi lançado? Acho que sim. Uhum. E vamos ver aqui lado, em cima, do lado branco ali embaixo é o artbook dos cards da Mobag, esse aí, ó. Cards da Mobag, aquele você que tem foi vendido. Sim, sim, ele foi vendido lá no evento dos 30 anos também. Pesa que só esse troço. Ah, tá ali, esse é o último mais recente do lado. Tá vendo? Do lado tem o último, esse é o mais recente do Clough Mythology. É o que teve do aniversário de 15 anos dos Clough Myths, né? E ali na pontinha tem o Dai Kaibo, né? O também é uma revista que tem tudo do anime de Saint Seiya, né? De outras coisas também. Olha aí, já é recente que tem Knights of the Snow aqui embaixo. É recente, né? Isso aí.
Aí mais cima tem o Next Dimension, os volumes do Next Dimension. Next Dimension, verdade. É, talvez seja bom. Você está pra dar mais um passo? Dá. Aí, isso. deu. Aí, isso aqui, ó. É. A Champion Red. É, mais o Red, Next Dimension. Tá vendo os brindes, ó, as ilustrações extras, ó? Ah, eu tenho essas aí também. Bonito. Dá pra fazer um museu aí já em casa, já, hein? O Tokozaka, aí, ó. Mangá o Tokozaka. Tokozaka. A Shonen Jump. É aquela Shonen Jump especial dos 50 anos da Jump, que o Kurumada... Ah, que mostrou, galera. Complicada, né? Uhum. O Homem. Aí, a Lenda. Os livros que ele lançou, os livros, né? Os livros que ele já publicou. A entrevista dele na Edson, se não me engano. Uhum. Aquele mangá dele, né? Que ele publicou na época também, em 2016. Uhum. É sobre a vida dele, entre aspas, né? É, claramente é ele. Tanto que aqui ele tá igual aqui, ó. Claramente é ele no papel, né? A romantização né, de uma vida dele, história. Claro. Da vida. Bonito, Kurumada. Tá certo, tem que escrever mesmo. Aí eu tô com o Zaka na época da Jump, né? Uhum. É um tigre, que Maria, velho. E aqui, Next Dimension, dá com pau. Ah, Final Edition aí. Aí é Final Edition aí. Ah, é o Final Edition? É, essas aí são Final Edition. Atrás tem uns brindes que vinham na loja Animate, né? Que eram esse tipo um papel duro, assim, sabe? Que tem a ilustração da capa do mangá. Final Edition. As mais recentes, Weekly Shonen Champion, né? Onde saiu o Next Dimension, lá em cima, né? Uhum. Bonito. Tá, o que é isso aqui? É um patinco. É o primeiro, acho que é o patinco. Não, peraí. Até aqui, tem essa sessão aqui dentro, pô. A gente não foi aqui. É mais da vida dele. Ah, é a vida do homem. É, as primeiras publicações, né? Aí já começou a carreira como mangaka. Mano, pra caramba. O dedo no desenho, o outro no fumo. Que isso, Kurumada? Segura um pouco, pô. Ah, olha aqui, ó. Os primeiros desenhos aí. É legal. Tudo isso aí tava na exposição dos 30, dos 40 anos de carreira dele, que eu mencionei daquele podcast. Que legal. Quem é esse cara? Esse cara não é ele, deve ser o mestre dele, será que é? Familiar, não sei, não quero assumir nada também. Eu acho que é só ele assumir nada. Aí essa personagem em destaque é a protagonista de Tsukeban Arashi, né? Que foi o primeiro mangá de fato dele, né? Que legal. Aqui era aqui. É. Isso aqui são os originais dele? É, são os originais. Assim que deve estar na exposição grande. Na exposição grande lá tem isso aí, né? Olha o Nunchaku, aquela símbolo da personagem. Nunchaku. Que a personagem é uma estudante delinquente juvenil que luta com o Nunchaku, né? Então... Enquanto juvenil é ótimo. Olha os CDs aí na. CD tudo desbotados, CDs ali. Patizote. É a sonora de Rigni Kakeiro aí, ó. O que tá acontecendo com esse rapaz nessa foto, gente? Tem várias mãos. Eu acho que isso é. Entendi. Eu acho que isso é uma ilustração. É isso. Não sei o que aconteceu aqui. Ai, ai. Aí tem Rigni Kakeiro. Ah, Rigni Kakeiro, né? Ah, ele tá dando vários socos agora, entendi. É. Perdão. E aqui, ó, chegou o homem, boxeador. De 77 a 81, né? A carreira dele aí. Uhum. É. Ih, já tem coisa originais de Rigni Kakeiro. É, tinha temática um pouquinho também, né? Dá pra dar um passo. Eles enfrentavam times de boxe de outros países, né? Uhum. Olha aí, esse aqui voltou pra história. Esse rapaz aqui, mais ou menos, é o Jabu, claramente. Esse aqui, jamais, né? Infelizmente, foi demitido pelo Kurumada, nunca mais voltou. Ah, que vibe legal. Vamos passar pro lado. Ó o homem. Sobe a música. Do rock. Oh, várias fotos, cara. Porque sempre que você procura maçã de Kurumada, são sempre a mesma foto que sai dele na internet. É, todas, a maioria dessas fotos aí estão todas no site, essas fotos aí.
Ah, que legal, cara. Olha ele desenhando. Pô, que top. Aí não tem muita novidade, não. Tudo foto que já tinha. Ih, estilo chum aqui, hein? Pá. Ó, que bonita essa imagem. Bonito, né? Bem bonito mesmo. O Vamos pessoal fala voltar do aqui para Kurumada, não. mas ele tem o jeito dele de desenhar e não é feio, não. Tem. É. Peraí, agora a gente. Como é que a gente olha isso aqui? O que que é isso aqui? Meu Deus do céu, cara. Isso aqui é o É o patinho. patinco. É, Olha o isso, cara. patinco. Parece coisa de. Sabe, coisa de hospital? Que vai rolando assim. Vamos levar lá para o É paciente um porque aí patinho. tá improvisado, né? Geralmente eles ficam num móvel, né? Embutido e Caraca. tal. Aí ele colocou aí Aqui em porque cima eles você tem são. um cartaz aqui, ó. Um cartaz da Sunny. É propaganda que fica na frente das coisas de patinco, né? Pra chamar atenção. Vamos passar pelo patinho, que o patinho que é bad vibes. Não. Opa, caímos aqui, hein? Merchandising. Mais coisas, né? De Falar que você. Ó, as camisetas, camisetas. camisetas. Pô, essa camiseta da Atena é legal, hein? A camiseta da Atena tá bacana. Inclusive lá no Pegasus Symphony tinha umas camisetas bem bonitas, cara. Só que deviam ser bem caras, nem vi o preço. Mas elas eram bem As bonitas. figuras de acrílico e os bonequinhos da Fanema, né? Aqui não. As pelúcias, né? Não faz muito sentido pra mim, não. Os jogos de Nossa, bagulho videogame, ó. feio. Aí, Ah, o videogame. esse aí que tu olhou, esse que tu mostrou primeiro, é a fita cassete do mangá, né? Que tem. Fita cassete do mangá? Eles fizeram. Não tem as faixas de audiodrama que lançaram na época que trocaram Certo. o elenco? Lembra? Então, elas são regravações de faixas de áudio que saíram nesse cassete aí. É tipo o um mangá em cassete, entendeu? Com a Batalha das 12 Casas, entendeu? É Que loucura. nessas fitas aí que você vê o Yoga dando o Clodone Smash, né? Tem Ah, olha o que Saga usando loucura. Explosão Galáctica pela primeira vez também. Olha, não Aí. sabia que tinha isso Dublado, aí né? não, Os cara. mesmos dubladores do anime. Aí são mais fitas, os jogos dos Nintendinho ali em cima, ó. Olha, esse aqui é aquele. Nossa, daquele de mãozinha, né? É, eu tenho Portátil, esse. sabe? Eu Bem. tenho esse aí, é um vídeo Que minigame, né? loucura. É um Um minigame, minigame, isso, isso. minigame. Olha o do Game Boy, Paradise. É, eu tenho também esse aqui. Essa do Wonder Swan do lado, ó. Esse aqui, né? É, e esse do lado aí, Esse aqui maior é o da preto, Jump. é aquele do Nintendinho, que teve vários personagens da Jump reunidos. Ah, caraca. Uns É o pinguins precursor aqui. daquela série da Jump que sai até hoje, às vezes. Que saiu recentemente, né? Com os lutadores, né? Isso. Os Uns anéis, ó. pinguinzinhos. Os anéisinhos, ó. Ah, anel, anel. Né? Top. Os anéis com a tiara, né? De cada personagem. Ali do lado, isqueiro, um monte de coisa. Caraca, ali. Aí são os jogos, os brinquedos, ó. Tava tudo nas exposições de 30 Ah, anos é isso os aí. brinquedos. É isso, É, eu os lembro, é que brinquedos. você postou foto. É, ó, os Nossa. jogos de tabuleiro, a máscara, né? De montar, Olha botamos os cinto. relógios da turma. Molecada na época. Não tinha Ben 10 naquela época, gente. Agora é só. Os relógios aí, Camiseta. Olha o do colares, Ômega, camiseta do pingentes. Ômega. Camiseta do Ômega. Meu Deus, o boneco do Yoga, triste. Uns bonecão enorme. Um bonecão enorme, cara. Todo tipo de Que é isso? produto de tranqueira que saiu de 100, ele tem aí, né? Na década Ai, de. ah, é Isso é tipo tudo da década uma. Como é de. que chama? Isso aqui é pipa? Pipa de cavaleiro, gente. Oficial ainda. Caraca. Bonequinhos, Olha esses né? bonequinhos aqui, que é diferente, mano. Nunca vi esse bonequinho. Ó, figurinha pra caramba. Seja mais recente em cima esse card que tá. Tem um C do Paradise ali em cima. Ah, Esse é é mais verdade. recente. É a reedição dos cards para Da C MD100. Paradise, né? Não, o autógrafo, um dos autógrafos do Kurumada de sempre, né? Que você. Essa aí que você comprava, se você comprasse uma caixa dos chocolates, tá vendo? Embaixo é chocolates, ó. Embaixo desse Ah, autógrafo aqui. chocolate. É, se você comprasse chocolates, você comprava uma caixa que vinha essa reprodução do autógrafo do Kurumada, né? E aqui as Tinha um sorteio. cachaças, né? É, os uísques aí, né? Deixa eu dar um passo Os pro lado aqui, 12 vamos ver. uísques do Zodíaco aí. Os 12 uísques do Zodíaco. Olha lá. Muito engraçado, né? Completaram a Coisa coleção pra criança. recentemente, né? Coisa pra criança. Olha a camiseta ali em cima. Ah, são as Olha camisetas do que foi. Alguns dessas aí venderam no evento dos 30 anos que eu fui. aí. Olha aí, ó, as camisetas talhadas. Aqui aquela linha lá que o Figura Alan de acrílico, comentou. né? O que é isso aqui?
Aí. Lenda do Santuário aqui. É, são os itens relacionados ao Lenda do Santuário, né? Os pingente. Pingentes, eu tenho também isso aí. Aí lá. Será que é tipo, como É chama? tipo. É, cabeça, será? Não Parece que sei. sim, não tô conseguindo ler, É, mas. chutaria. Olha aqui, ó, o refrigerante do Zodíaco. É um dos, né? Que já teve de ser. Que a gente, inclusive, vai ficar o teaser aí. A gente vai gravar um vídeo aqui em São Paulo. Eu, Laura, Isla e Nicole experimentando as sodas do Zodíaco que estão vendendo na Liberdade. Ai, ai. Save Aí. Ratina, Lenda do Santuário. Coisa do filme, né? O Blu-ray, DVD, a edição limitada do filme. Lá atrás tem uns boxes, né? Dos DVDs da série de TV de Saint Seiya. Ah, que Os bonito isso DVDs aqui, hein? de Hades ali. De Santuário até o final, até Elysius lá, né? Embaixo tem os Blu-rays de Lost Lost Canvas. Canvas, né? O de Saint Seiya Show. Blu-ray de Lost Canvas, gente. Né? Sem ter show. Ômega. Ômega, edição limitada e edição comum, né? Lenda E do aí, Santuário. o DVD do Soft Gold, né? Soul of Também. Gold. Blu-ray ali. Isso Os aqui deve ser a série VHS clássica, né? antigos, ó. Os VHS Ah, são os antigos. VHS? É Caraca. a série de, os episódios da série de TV e os filmes. Os filmes, né? Os quatro filmes. Ó, o Lúcifer aqui. Parabéns, Lúcifer. É hoje. Tem o filme da Ares, o filme do Durval. Olha a bonequinha da Yuna e do Ômega do lado ali, do lado direito, esquerdo. É mesmo, bonitinhos, bonequinho aqui. J-Stars. A Yuna tá bonitona aqui, hein? Ah, muito bonitinho esses aqui do Ômega. Eu tenho esses aí também, desses cabeçudinhos do Ômega. Caraca, que coisa pra caramba. Muita coisa, né? Olha aqui, Ó, isso esse aí é o aqui. computador, Tá o isso aqui? notebook da sala de Sensei. Ah, um notebook? Que doideira. É, ele vinha todo personalizado, todo Ó. com ícones, com o teclado, sabe? Todo com umas, as canções do Mekai Hen, sabe? Olha só, Ilustração cara. feita para capa, exclusivamente para a capa do notebook. Ali o Esse aqui é jogo o quê? do Ale, é roteiro? lado do notebook, são os roteiros. Do lado do notebook, tá Ah, vendo? Esse é aquele jogo de digitar, o Typing Your legal. Seiken, Ah, loucura. Isso aí era uma loucura na né? década de Jogo para começo de 2000. computador. É. Emulador e tudo E do lado que tava falando são os roteiros. Esse aí, se eu não me engano, é o do primeiro lá. Olha episódio, só. né? O do lado Olha, que parece doideira. ser o do filme da Ares, se eu não me engano, e o outro deve ser o do filme do Lúcifer. É. É. Verdade. Que legal, cara. E aqui, São os que essas discos coisas são antigos, né? VHS? Isso aí são CDs, né? Eternal Box, né? Eternal Edition, CD. Ah, é verdade, CD. Memorial Box, né? E a Eternal Edition ali. É, Eternal CD Box, é verdade. Que legal. E lá atrás também tem mais VHS, mais coisa. Tudo um. Olha. As cueca, que é cueca? Isso aqui é cueca, tô vendo que é cueca. A cueca dos espectros, né? Cueca dos espectros, 100%. É. Nossa, mas o que tem de cacareco? Impressionante. Muita Olha coisa, aqui né? o prataria, aqui Relógio de o parede. Relógio de relógio, pá. Não, dá pra dar um passo? Não dá. Vamos ter que ver assim, de ladinho mesmo. As pelucinhas que lançaram. Sim, são mais recentes também. E esses aí Mas o que é que é embaixo, os tudo? cavaleiros de ouro, são cards e postcards que também lançaram Ah, nos tá. eventos da Jump Festa, né? Esse Koga também eu tenho, é um Koga. Ele é fixo, ele não é desmontável, não, ele é Não, fixo. articulado, né? Não Temos articular aqui isso. mais relógios. É, reloginhos também, isso é caro que Legal. só. Hoje em dia. Bem legal, Brasil. Ali a gente passou naquela sessão já? Não, acho Ah, que não, essa acho que daí não não. é. Acho. Vamos Acho ver que aqui. pulou isso Aí, 85 e 82. Estamos chegando no, nos homens. aí. É, essa é fumando Kodira, né? Vamos lá, Kodiro? Isso. Ah, tá, não sei o que lá. O Shiryu aqui, não sei o que lá. Ele comenta aí nessa exposição, em algum momento aí, tem uma parte que ele comenta que na época os fãs eram tão assim vidrados que alguns faziam réplicas da espada de madeira do Kodira, Que legal. Ele tinha né? dele aqui, ó. Que isso, Kurumada? Se comporta, pô. Tá metendo aqui um box. Olha o estilo. Desde jovem ele já era, né? Não tem jeito. Quando o homem tem estilo, é complicado. Opa. Ó, tinha até o uniformezinho da galera do negócio. É que ele já tava 100% no estilo dele, né?
que a gente tem na tela aqui, vamos ver. CD. Aqui é LP, LaserDisc. É, vocês que são jovens nem sabem o que é um LD. Ai, ai, ai. Ih, buraco. É o buraco dela. Oh, que é isso aqui? O que é isso aqui? CD. A trilha sonora do Prólogo do Céu. Do Neida. Ai, o que mais temos aqui? CDzinho também de Cavaleiros. É o outro lado aqui. Do outro lado. Outro CDzinho. Olha esse LP aqui. LP. Olha, esse LP é famoso. Aí o CDzinho do LP, da trilha sonora. É, aqui é o LP. Que da hora. Pode crer. Juvenil, CDzinho. Disco juvenil. Caraca. Aí a trilha sonora da saga de Hades ali, ó, tá vendo? E ó, esse aqui é o CD Drama, não é? Isso. De Hades, da década de 90? É, tá me ouvindo? Alô? Estou, alô. Tu não tá me ouvindo? Ah, tá. Tô sim. Esse CD aí foi lançado na época da saga de Hades, Elise, se eu não me engano, do lado. Reunir umas músicas que não tocava em lugar nenhum. Eles juntaram, né, várias temáticas e uhum. Lançou em que começa nós, né? Não tem jeito. Uhum. Tem 78. Ó. Capítulo 1, ó. Isso tudo tava com um letra em cima. Tava na exposição que loucura, de Saint Seiya. Cara. Tudo lá exposto. Olha essa daqui pra ter em casa, hein? Imagina ter um original desse. Esqueça tudo, isso aqui vale nota, velho. Caraca, enorme, velho. Ele desenhou desse tamanho e a gente lê pequenininho. Bem que eu tô meio perdido. Não, é grande, pô, é maior que o mangá. Não sei, eu tô perdido. É porque o tamanho de... é mais, assim... É um tamanho... É grande, mas também pensado mais pelas páginas da Jump na época, né? Ah, olha, bonitão, velho. Você tá do capítulo 1, essas ilustrações aí. É, sim. Aí é dos outros capítulos, né? Isso aqui é uma capa de mangá. Essa daqui é a imagem. Essa daqui é a definitiva. Eu acho. É. Ah, aqui ele trabalhando com a galera? É, visitamos o estúdio de animação, né? Da Toei, né? Ah, vixe, olha o trabalheira, velho. Já tem no site dele também, no Sora, enfim. Que legal. Ih, a banda, o make-up. É o make-up? Eu acho que é porque por um lado ele ajudou, né? A fazer um das letras das músicas, então. Ele é muito bom, Kurumada, cara. Ele se mete mesmo, não tá nem aí, velho. Filme do Durval. Ah, é tipo uma timeline aqui, né? É, timeline de Saint Seiya, basicamente. Uhum. Ele em reunião do filme, né? É, vai tirando. Botando seus palpites, então. Ali em cima, né? Ah, que legal. Vamos voltar pro trilho, gente. Pera aí. Tá chegando no final. Opa. Tá acabando. Patins aí Lot. Patins Lot, né? De moeda embaixo. Ai, não chega lá e diz, não, pode jogar, fica à vontade. Joga aí, a pessoa vai. Mas essa aqui é boa também, hein? Essa imagem aqui também é bem icônica. É, essa é uma reprodução, certamente. Umas banderolas, né? As bandeirinhas de... As banderolas, nada a ver. Mas aqui, aqueles videozinhos que a gente vê, geralmente, que você fez aquele vídeo, ó, passa na telinha, né? É. Pode crer. Aqui, esse aqui é do outro Fumano Kojiri? Rigni Kakeiro, Rigni Kakeiro. Rigni Kakeiro, perdão. É, também perdão. Teve um de Rigni Kakeiro, isso. Antes da gente ir ali, vamos entrar aqui nessa última sessão. Opa, é nóis de novo, hein? Ó. Uhum. É, de Saint Seiya é o que mais tem, né? Essa daqui deve ser uma nota pra ter, hein? Original? Sei lá. Essa é original. Olha, bonito. Que tiver... Essa aqui não teria, não. Essa daqui, esqueça tudo. Bonita demais, velho. Ó o Poseidão, essa imagem é bonita também. É, tudo página dupla aí. Tá, é louco. Peraí. Gosto de ver a turma, gosto de ver o Kurumada trabalhando. Trabalhando, eu puta dando risada com a galera. Filme do Lúcifer, quando acabou o sonho na década de 90. Que é esse aqui? Ah, os brinquedos da Ada, né? É, tava lá na frente que a gente viu, né? Aquele punho de brincar dos meninos, de punho laser, né? Do Seiya. Mais imagens. Mais ilustrações, né? Originais. Oh, velho. Que legal. Aqui a turminha. Estação de capa, as capas. Essa aqui é bonita, hein? A capa da Jump. Tem até um negócio. Que legal. Ó o estilo da galera. Essa é a despedida, a festa de despedida de Saint Seiya, quando acabou.
Ah, é? Acabou o mangá. Acabou o anime? O mangá. Ah, quando acabou o mangá. Olha só. O cara fez festa, gente. E vocês aí enchendo o saco dele. Ai, meu Deus. Toei Animation. Grande Toei Animation. Esse cartaz aqui também é muito icônico, né, cara? Esqueça tudo. Uhum, dos cartazes iniciais do anime, né? Uhum. Ali em cima tem umas loucurinhas. É coisa do Pachinko. É coisa de anúncio do Pachinko. Acho que você, se a gente voltar, dá pra ver melhor essas coisas que tem lá em cima também. Que é tudo do coisa Pachinko? Do Pachinko. É. Tá vendo? Lá no alto tem umas coisas assim. É porque tu tá muito... Tu tá dentro do espaço. Se tu voltar mais pra onde tava os patins slot, tu consegue ver de repente melhor, talvez. Aqui, ó. No meio. Ah, entendi o que você falou. Olha lá. Isso. Pode crer. É, do patins. Os cutout. Todo... slot, verdade. Nossa, são os dois patins. Ó! Tem que ser online, gente. Que saudade, hein? Quem viveu sabe. Tem que ser online, quem viveu sabe. É do chinês, né, cara? Olha que legal. Tem coisa até dos chineses aqui. A Sanyo. E aqui tem mais os CDzinhos, né? Que é clássico. CD, LP aí, é ó. Vinil aí. Né? Vinil, trilha sonora. Isso. Trilha sonora todinha. É. Do Ômega também. Eu coisa do Ômega. Aí são os cards, post cards da saga de Hades. É. Que legal. Aqui, ó. Esse aqui é o Piano Drama, não é? CD de isso. Piano da Sensei. Bem bonito também. O que é isso aqui? O que aconteceu aqui? Non-stop. Do nada. Ai, o curador meteu louco. Esse aqui é o CD de vocal do 96, se não me engano. É, se não me engano, foi nesse CD que saiu o Shonenk, né? É, a faixa do Vidânia, né? Isso, esse mesmo. É mesmo. Saiu da Vidânia. Esse é mais recente, tá vendo do lado que passou agora o CD que passou à direita? Esses são os mais recentes audiodrama do com o elenco de dubladores que foi substituído, né, na época. Ah, novos dubladores. Bonito, bonito, bonito. Dá um passo aqui. Aqui começa Beat X aqui, né? É. Não sei. Se tiver errado, nos corrijam aí, gente. Alô, alô. Tô ouvindo. Alô, tá me ouvindo? Tô sim. Boa. Aí temos mais Kurumada aqui. Aí já é, né, os 90, né? Tá vendo aqui, ó, o SMAP, o Super Music, ó, o de Sensei. Esse aí. Aí, tu tá com o círculo aí. Esse aí é o panfleto do... Eu tenho. Olha, panfleto que legal. O musical do filme é grande, um negócio... Um programa, né, assim. Top, Kurumada, top. Todos os anúncios especiais ali, da Burning Blood, ó, o artbook que lançou. Burning Blood. Outra festa que ele fez no Kurumada Pro. Bonito, Kurumada, bonito. A década de 90 foi mais aí. É. O BeatX, né? BeatX, tomara que ele lance outro livro pra compilar mais ainda essas coisas, que eu acho bacana, né? É, verdade. E aí chegamos aqui, pá. Ó, oh, gostamos disso aqui. Ih! Knights of the Zodiac? Aí é a parte dedicada ao exterior, né? Assim, coisas de... Sabe, ah, o exterior. Entendi. É, essas são coisas que saíram nos Estados Unidos, né? Na época do... Aqui nos Estados Unidos, né? É, na primeira vez que eles tentaram fazer o lançamento dos Cavaleiros por lá, né? Ah, eles fizeram bonequinho como se faz lá mesmo. Aqueles bonequinhos com acrílicozinho e tal. Knights of the Zodiac. Calma, gente, já vamos lá. Aí. Opa, o Time Odyssey aqui. Volume 2, né? O Time Odyssey do nada aqui. É canônico, viu, gordinho? Não adianta espernear, não. Deixa eu ver. Anime Heroes, Phoenix Seek. É, tudo mais recente. Né? Olha aqui os Funkos, pop, né? Aqui. Caraca, velho. Vai tudo pro salão do Kurumada, não esqueça. O homem não deixa passar nada. Tem tudo, cara. Aqui tem uns negocinhos. Outro bonequinho de cabeçudinhos, mas é mais bonitinho. Opa, é nóis, olha nós aqui, ó. Olha nós na Globo. Isso aqui é nóis. Cavaleiros do Zodíaco, né? Quebra-cabeças, né? Quebra-cabeças. Eu nem sabia que tinha quebra-cabeça, cara. Kurumada sabe e a gente não sabe. Teve alguns. E é recente aqui. É? Ô, louco, velho. Que isso? Tem mais mangá também, né? Tem algumas coisas. É, há mangás no caso do exterior, de repente?
Eu acho que. Não sei se. Não sei. Não, acho que são versões dessa daí, são japonês mesmo. É, né? BTX. Daí, sim. BTX, pá. Aí são de outros países aí. São as edições de Sensei de outros países, ó. A nossa tá embaixo aí, ó. Você vê, ó. Opa! Lá embaixo. Olha nós aqui, aí, ó. Brasiluca aí, ó. Caraca, eu tenho. É, as duas versões, lembra que teve duas edições da Conrad, cara. Da Conrad, né? Ele tem a coleção da Conrad, gente. Quer dizer, você tem a coleção inteira, né? Duas, a primeira, que é com as lombadas coloridas. E a reedição que teve era preto e branco, né? A lombada. Ah, a lombada colorida era bom demais, né? Olha o que. A Gigantomach ali, ó, do lado. Gigantomach ali também. Aonde? Eu não tô vendo. Longe tem da Conrad, tá vendo? Onde tu tá? Onde você tá? É isso aí, ó. É a Gigantomach. Gigantomach. Volume 1. Embaixo as versões de Next Dimension do mundo todo. Caraca, esse logo aqui, o turma não se dedicou muito, não. Opa! Temos All-Star de Saint Seiya? E nunca ficamos sabendo disso. Ah, mas já teve, já apareceu por aí na internet. Deixa lá em cima, deixa lá em cima. É coisa aqui. Da China, a maioria dessas coisas é da China, essas invenções assim. Isso aí é recente, é super recente, esses negócios da Ichiban Koji, né? Que é um negócio que você ganha por sorteio, você compra o direito de ganhar o sorteado, né? Então. Ó, você quer montar cartaz, acho, né? Do Kotz aí. Do Kotz. Pô, bonito isso aí. Esse logo é legal, não acho ruim, não. Sapatinho. Ó, o tênis, esse tênis chinês, a gente comentou isso aqui no CDZ News. Eu lembro desse. Exato. Esse aqui também, ó. Esse aqui eu lembro. Ah, mas tem uns sapatinhos de criança também, que engraçado. Isso aqui não é da Blu-ray, isso aqui? Não, isso aí são as edições de colecionador da Time Odyssey. Ah, boa. É que elas vêm nessa caixinha aí. Não passem pro lado. Pra gente ver bonito. Opa, que tem lá em cima? Vai ter uma sobra lá em cima. Mais coisa de... Acho que é mais coisa de divulgação também. Opa, do Zodíaco. Isso aqui é antigo, tá? Isso aqui é da época que nós era jovem, ela. É, eu acho que isso aí são as camisetas que tinha antigamente, lembra? Nossa, que tinha umas camisetas que vendiam. Mano, não lembro, não. Nossa, tinha na revista Herói, você. Na revista Herói tinha umas publicidades. Olha, que você é marcava relíquia. O tamanho. E... Isso aqui a gente precisa dar um jeito aí, gente. É, embaixo são os VHS, os primeiros VHS e DVDs dos Estados Unidos, né? Isso daqui, né? E essa aqui é a coleção nova, não é? Eu tô louco. Não, essa aí. Nossa, é mais antiga, eu acho. Nossa, bonito isso aqui, velho. DVD de Hades. The Hades Chapter Sanctuary. Puta, negócio bonito, velho. Caraca. Saint Seiya também. Hades. Do DVD. Acho que são as edições de outros países também. É, DVD. O Biada deve estar no Brasil também aí. A gente não deve estar. Espero que não. Com certeza tem. Eu não tô vendo aqui, não, Brasil. É, pelo lombado eu não tô enxergando direito, mas. É. Não me espantaria. É, não passou no. Não passou no. No teste de qualidade. Temos aqui bonecos. E Cavaleiro de los Zodiaco. Nossa, minigame lá da Itália também, ó. Isso. Os caras também tiveram stickers. Nossa, sticker era um negócio que tinha muito na década de 90. Você ia na banca, cara. O que tinha de sticker de Cavaleiros era bizarro. Super trufo dos Cavaleiros. Bom eu demais. Isso aí. Quem não jogou isso aqui tá maluco, pô. Isso aqui foi muito bom. Então, isso aqui, bonequinho. Pega TD Bronze. Traduziram até em francês pra turma. Os bonequinhos aí. Né? Opa. Mega Trunfo! Nossa, Mega Trunfo? Não sabia que tinha saído um Mega Trunfo de Cavaleiros. Caraca, velho. Muito. A versão chinesa dos livros de Clothmif, né? Que ele tem ali. Aonde? Cadê? Aí, que tu acabou de mostrar. Ah, o livro, aí. O livro, esse aqui. É, acho que é. Que é um skate de Cavaleiros, é isso? Os italianos estão bem loucos também. Sapatilha. Bonezinho. Legend of Century ainda. E esse aqui, não sei que língua que é essa. Vietnamita, talvez? Não sei. Aquelas famosas caixas. Nossa. Que às vezes o pessoal aparece nas fotos, né? Pois é. De iFood. A mochila. Como é que não venderam pra nós isso aqui? E tem uma roupa aqui, hein? Que eu não consigo ver de ladinho, pô. Deixa
Deixa eu ver se eu dou um passo pro lado. Eu acho que é aquelas fantasias de criança, né? De sensei. Ah, é mesmo, olha lá. É fantasia mesmo, ó. Ó, do sei ali, ó. Olha os cosplayers da Itália, hein, gente? Ah, é top. Olha, vê se tu consegue olhar lá pra cima, ver o que acontece. Lá em cima, lá. Não, Assim? vira pra. Assim? Não, pro outro lado. Pra direita. Pro outro lado. Pra Direita. direita. Isso, lá em cima, tá Ali, ó. vendo? É, não dá pra ver, não. Olha lá. Lá dá pra ver os posters, ó. Tá vendo na esquerda? Esquerda, esquerda. Ó, os posters que Kurumada fez Olha! pro Fúria de Pro Titãs Fúria, na né? época do filme. Pro Titãs. Verdade, que o cara era fã dele. Ah, que top, cara. Bonito demais, Sânio. É, os Tudo patins ótimo. esgotado, meu Deus, dá uma pena. Pois é, né? Tudo desbotado. O que será que Acho que ele deixou algum lugar que não pegou, né? Que deve estar aconteceu? Exposto ao sol, então. Que é isso aqui, gente? É um kimono dele? É um Pô, alguém kimono, né? esqueceu a roupa no museu. O kimono dele é o kimono dele. Kimono Ai, desse muito tipo bom. de coração, né? Chegamos nos anos 2000, gente. Homem de luva. Meu Deus, o que que é isso? Acho que deve ser Rinkin Kakeru 2, né? Ah, dois? Ele tem o dois? Quando ele faz o É. Sensei 2? Deixa ele acabar o Next Dimension. Vem aí. Vem aí, hein? Ai, ele trabalhando com a turma. Então tá bom, Coromada. Então tá bom. Boa, turma. Opa! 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 É o prólogo, Isso aqui é o nós, mangá. hein? É o mangá do prólogo que eu te falei, né? Que tinha na E a exposição e gente tá aí leu outro também. dia aí, pô. É. Olha aí, os originais, Os cara. Que originais. doideira. Caraca, aqui ele desenhou bastante, hein? Aqui é a versão final. É. Ah, que legal, pô. Dá pra dar um passo pro lado mais. Ó, os esboços e tal. Que legal, cara. Aqui Timeline Sensei já tá meteu voltando, o hein? Next Dimension, né? Aí. Ah, Next Dimension. Claro, claro, sim. Opa. Aqui deu uma distorcidinha. Super Musical, olha lá. É o Ah, que foi no musical, começo né? dos anos 2000, né? Musical. Esse foi o da Verdade. Ares. Esse é o da Ares. O antigo era do Poseidon, né? Do SMAP, né? É, grupo SMAP. BTX. Ó, Deveria camisetinha. estar lá. Que... Nossa, é uma jaqueta, velho. Uma jaqueta dos cavalheiros. Meio pendurada de BTX, qualquer cara. jeito, né? Assim, mas tudo bem. Ah, sim. Ó, next... Ó, aqui, ó. Lost Canvas. CD de Lost Canvas. Sim. Canônico, hein, gente? É que é Lost Canvas também, né? É o vinil de Podia dar um Asgard lá em passinho pra lá, cima. né? Um passinho, Dá dar um pra dar um. passinho pra lá. Isso. Aí, um passinho pra lá. Vinil de Asgard. Lost Canvas. BTX. Caraca. Que legal. E aqui, vinho. Isso aí foi quando eles comemoraram os 40 anos do Kurumada, teve esses itens aí dados para os convidados da festa e tal. Aí tem esse vinho Simplesmente um deck de isso caras do e Kurumada. ah, esse deck de cartas é da Champion Red, é um brinde da Champion Red, eu tenho. Meu Deus, que bom demais, velho. Olha o Kurumada, ele é muito. Com Tá as nem aí com ilustrações nada. todas preferidas, né, do Kurumada. Sim. Ai, meu Deus do céu. Ah, isso aí é só 40 para os anos. itens. É. Os Make the itens impossible possible. Aí, gente, é autoajuda. os In itens order to da festa draw a big todinho, ó. to let you feel a big dream. É, Não o pessoal entendi. ganhou camisetinha do staff, ó, Olha! com Ah, com os logos as dos bagulhos. logos de todas as obras, né, até então. Canetas, né, e Caneta tudo azul. na festa, só para ostentar, né, fazer, olha, vocês, quem é meus parça, ganha isso aqui, ó. Exatamente. O entourage do Kurumada. Ó, Lenda do Santuário aí, ó. Olha que ilustração bonita. Nunca tinha visto essa aqui. É o Com pôster fundo de dourado mangá. que até teve aquela história de que foi roubado Bonito. quando colocaram a estação. O que é isso? É, tem um outro. Roubaram? Quando a gente sa na saída tem pôsteres também, lá no outro lado. Aí tem esse pôster, o original lá também pendurado. Que legal. Olha lá. Não sei É quem é ela. a dubladora da Atena do Lendo do Santuário. Né? Ah, olha só que legal. Pô, esse aqui é bem legal, esse poço. Foi roubado, não teve aquela história? Foi. Eu não fiquei sabendo disso aí, não, É, velho. eles fizeram um número limitado desses pôsteres que ficaram em alguns pontos, e aí um deles foi roubado. Era um pôster com Caraca, velho. detalhes dourados e tal. Não, que o Japão, não sei o que lá. Aí, ó. Tem que ser outra parada, gente. Pera aí.
Isso aqui não é nóis, né? Ih, bonequinho, gente. Pokémon. Não sei o que é isso. E é isso aí. São os outros mangás do Coronado, né? Aí já tá caminhando pro final. Seguimos. Não, tamo nada. Tem muita coisa pra ver ainda. Aí, ó. Ilustração clássica. É, reprodução, né? Ixi Maria! Pera aí, Brasil. Vamos entrar aqui. Olha que bonito. Olha o post lá que você falou. É, dá pra ver melhor aí. Ó. Ele pegou cada post e ele redesenhou no traço do Coromada. No traço do Coromada. Oh, isso aqui foi legal, na verdade. E olhando em retrospectiva, o filme não é perfeito, mas, pô, legal isso. É bem legal. Olhando esse diretor. Eu não gostei muito do segundo, mas o primeiro eu acho bacana. É, pois é. 2015 a 2016. Ah, esse aqui é o mangá autobiográfico dele, né? É. Semi-autobiográfico. Aí são, ó, todos os itens da exposição de 30 anos que eu fui, ó. Ah. O panfleto, aí é o desenho que ele fez lá, que ficou lá, né, na exposição. O ticket do evento, né? O ticket, tá bem bonitinho. As canetinhas. Ah, esse aqui a gente tem podcast. Quem tá chegando agora, gente, a gente tem um podcast dedicadíssimo à visita do Alan. Nesse evento dos 30 anos, que foi bem legal. Aí as canetinhas ali, as fitas embaixo do lado, tem as em cima, um pouquinho em cima, ó. São as fitas, fitas de tipo Durex, sabe? Fita. Ah, é? Só que é umas fitas adesivas que vem com ilustração de sensei. Isso eu não comprei, não, achei muito tocinho. Aí, o que é isso aqui? Lembra? Um porquinho, cara. Eu acho que é tipo um negócio que você bota pra segurar a porta. Ah, pezinho, né? É. Muito bom. E esses mini mangazinhos aqui? São uns bloquinhos de notas, eu tenho também. Bloquinho de notas. Né? Imitando o mangá. Uma prataria, né? Pra você comer. Porcelanas. Aí. Bater um parmejana, né? Fazer... É, lembra que eu falei que eu achei brega também? Achei. Tava lá pra encomendar isso aí. Olha o Solo Gold aqui. Calma. Parece coisas que você vê na casa da avó, né? As coisas assim meio. 100%. Sim. Quem quer comer um negócio? Quem quer ter coragem de comer um negócio desse? Não, comer não dá, né? E é aquelas coisas, você coloca esse prato na casa da avó, né? Envelhece, é aquele prato mega com as imagens e as crianças do futuro olhando aquilo e falando, nossa, mas que deuses eram esses que minha avó... No evento você fazia a encomenda pra receber depois, né? Nem se eu quisesse, eu podia comprar isso, porque não ia receber na minha casa. Né? É legal. Dá pra deixar os netos bem confusos no futuro. Cartaz do Solo Gold. É, aqui. Aqui, ó. As estátuas, né? As estátuas. É, ela no evento de 30 anos que teve. Uhum. Dá um passinho pro lado, passinho pro lado. Aí. As estátuas. Next Dimension. Do Next Dimension, né? Isso. É do... É. Care chegou. O Origin, é verdade. A Care. Esse aqui foi o grande surto, hein, Alan? Nossa senhora. Nossa, o poster, né, do Knights of the Zodiac. Nossa, esse dia foi o dia mais feliz da minha vida como fã. Eu tenho a versão desse pôster em português, se eu não me engano. Não, acho que não. É igualzinho essa mesmo. Que tem... Olha isso aqui, gente. Olha pra isso. O que aconteceu, Alan? Explica pra mim. Nossa, só quem viveu sabe. O que aconteceu? Como é que partimos disso e chegamos, entendeu? Oh, glória. O Fiuco. Que isso? Ele lançou a mão dele? É, né? Foi vendido uma réplica em gesso da mão do Kurumada, né? Naquela época, lembra? Acho que a gente chegou a comentar no Sensei News aí da época. Eu acho que a gente não comentou, que eu lembraria disso. É uma réplica da mão do Kurumada de gesso. As Maria, aí é. Oi, ela que nem tinha nem visto, velho. Misericórdia. Não sei o que pensar. A Care, gente, falamos dela, ela tá aqui, ó. Aí são os originais, ó, do Next Dimension. Do Origin, né, na verdade. A Care, pá. É, Brasil. É, eu acho que o que vai ter mais de novidade nessa exposição do Kurumada que vai ter lá é essas coisas mais recentes dele. Porque as coisas antigas, a gente já viu, bem dizer, em vários artbooks e tal. Né? Já teve uma exposição de 30 anos, lá de 40, enfim.
Ah, o Laser Disc do Lucifer ali de novo aparecendo, comemorando o aniversário. Ah, o joguinho dele. Lá, o Alma do Soldado, Brave Soldiers. É o Brave Soldiers, isso. O que é isso aqui, sério? Me diz pra mim que ele tem um álbum cantando músicas, por favor. Eu acho que é um dos grupos que já cantaram, não foi pra coisa de Saint Seiya, que eles lançaram singles, né? Eles lançam singles. Não sei quem é. Podia ser um ser do Kurumada. Capaz de ser Marina da Reis. Aí lembra do Santuário. Ômega. O Ômega também, a sonora do Ômega. Ômega aqui também, Ômega. Olha, bonitinho. Esse é um programa de rádio, isso aí, com esses dubladores, vocês participarem e fizeram a gravação. Ah, que legal. Ó, o Laserdisc da Ares. Laserdisc, gente. Opa! Quem disse que não é canônico? Ó, o The Beginning aqui. Blu-ray do filme. Ah, DVD. Tá aqui o filme. Ah, não sei o que lá. Lucifer. O Laserdisc do Lucifer. Parabéns, Lucifer. Essa aqui deve ser uma das cantoras, a Yumi, de repente? Não sei. Pode ser, mas pode ser também as mais recentes também que cantaram. Tem uma que cantou até a música do Show, né? É verdade. Não lembro agora qual delas é, mas... Isso aqui eu não sei o que é, mas tem um logo do Kurumada aqui, ó. É, na época do aniversário da carreira do Kurumada, dos 40 anos, eles lançaram um compilado das músicas dos animes do Kurumada e tal, e colocaram... Ah, entendi. Essa versão, e tem outro do outro lado também, ó. Esse do meio aí, que tu conceia, foi feito pra Michihime pra comemorar os 30 anos. Essa aqui é bonito, aliás. Aqui o Kurumada com seus personagens, também deve ser um outro CD. Compilando o sucesso. Ômega também. Ômega, maior sucesso de Kurumada. Bonito, bonito. 2020 e 2023, gente, é o futuro. Olha, gente, já atualizado já, né? Super atualizado isso aí. Ó. Isso aí fumando Kodira, né? Ó. Tá se dedicando nesse aqui, hein? No Next Dimension ele não tá nem aí. Pera aí. Aqui os... Pá. Ó, Knights of the Zodiac aqui. É, segunda temporada. Segunda, né? Segundo arco, né? O do Santuário. Segundo arco é o do Santuário. Olha que mais legal. É a história de Natal, né? Que você falou. É, na história de Natal, isso. Ah, história de Natal, pode crer. Isso é do Champion Red. Ah, pré-estreia que a gente viu. A turma aqui, ó, toda. A gente acompanhou. Mas... Cadê o Kuruma? Olha tem aí. Tem uma foto filme. Lá em cima dele. Ah, ele aqui. É, cumprimentando o... Ah, esqueci do ator agora. O... McKenio, isso. McKenio Arata. Bonito, bonito. Poxa. Ih, tá aqui. Achei que a gente ia passar batido, mas infelizmente tá aqui. Ó, oh, tem até as credenciais e tal, não sei o que lá. Uhum. The Beginning. Pô, tem até um negocinho aqui. Aquele ali é o panfleto do filme, né? Ah, se você dá um hover, ele meio que... Ah, ele mostra a imagem. Ele mostra burro, algumas velho. Coisas. Mostra algumas ilustrações daquele controle natal dele. Aham. Uhum. Ah, vamos voltar pro trilho, gente. Estamos acabando, hein? Eu acho. Um Shaka e os Saguetes vão ficar tristes agora, hein? Uma daquelas... Tá indo pro final e tem o Shaka. Aquelas figuras bonitas. Olha o pôster do filme aí. O posterzão. Opa! Olha esse daqui, velho. Oh, meu Deus. Ah, esse aqui era o sonho tanto bonito que a gente teve, todo mundo junto, de mão dada. E tudo. E aí virou isso aqui, ó. Deu tudo errado, Brasil. E vamos para o final. Hot Blood Story Never Ends. Fica aí a dica pra vocês aí que são haters. Nunca acaba. Lembra que eu falei? Nunca. Never ends. Never ends, cara. Olha os posters. Opa. Ali, ó. Parede de posters aí. Máquina do Senna aqui, velho. Né? É, da época da Jump. De 90. Ah, da época do Grand Prix de 90, que o Senna foi campeão. Grande Senna. Nossa, bem desbotado mesmo. Uhum. Filme do Lenda do Santuário. Deixa eu dar um passo. O posto dourado. Olha, esse tá, acho que dá pra dar um passo. Acho que dá pra dar um passo. Ah, ficou longe. Esse dourado é bonito, hein, gente? Tá louco. Aí, é muito bonito esse pôster, cara. É? Nossa, achei bem legal. Esse mim já tinha visto, né? Que é o dos. É. O dos... Opa, tem um Doku aqui, hein? Uhum.
Um diorama. Chaka e Doku, hein, gente? É canônico, hein? O mestre do Pincel Ardente deu a dica. Vocês ficam falando do Saga aí, ó. Não estão entendendo a mensagem subliminar. Bem bonito esse daqui, hein? E ele vem com o Roshi também? Deve vir, né? É, eu acho que vem também. Nessa caixa aí. Nossa, é bonito demais, velho. Tenho nem onde botar um negócio desse. É louco. Poxa, que eu não passa mais aqui. É que outra... O que é isso aqui, ó? É uma bebida. É que eles, o Kurumada, ao longo do tempo, eles fizeram as bebidas de com algumas obras dele, né? Tinha de Sensei também. Uhum. E aqui a gente tem outro mural bem grandão, bem bonito esse mural, inclusive. Uhum. Uma galera, aqui os Cavaleiros de Ouro. Os dourados do clássico, né? Do clássico, pois é. Mas é do clássico colorizado depois, recentemente. É, foi aquela versão Next Dimension, né? É, versão meio nova, assim. É, tô com as cores do anime, inclusive. É, com as cores do anime. Mó loucura, cara. Gostamos. E aqui tem mais pôster e o Kurumada dando um tchauzinho pra galera. O preferido dele aí. Você 2015, isso aqui, né? Claro. Aniversário dele de 2015, aniversário. Tem mais coisa aqui, né? Aí são os itens de outras obras dele, né? Ringue Caqueiro, brinquedinhos que tem de outras obras. Ó, tem um Maiouros perdido aqui. Esse... Uma miscelânea. É, coisas... Meu Deus, tem um Kurumada. Um Kurumada aquele lá. Ai, não, o action figure do Kurumada. Que isso, isso aqui tem que vender, pô. Como é que a Bandai não lançou um Kurumada desse? Luva de boxe. É bonitinho do Rick, aqui, né? Acho. É, luva de boxe. Ai, ai. Os bonequinhos. Que isso aqui, velho? Meu Deus. DVD. Nossa, tem até. Como é que chama? Isqueiro? Sim, só o que tem. Teve muitas coisas de cavaleiros também, teve bastante. Pelúcias, né? VHS lacrado, inclusive, ó. É, vai tirando. Vale uma nota. Só que lá. E é isso, hein, Brasil? Roteiro. Chegamos ao final, não acredito. Chegamos ao final, voltamos ao. A ilustração também de. Propaganda da época da Shonen Champion, né? E pra não. Bonito. Ah, ele é grande o museu, né? Bem grande o museu. E é isso aí, pessoal. Gostaram do museuzinho do Kurumada? Pô, achei legal. Não, tá aqui. Vocês acharam qual a parte preferida de cada um? Comentem aí, por favor. É, comentem o que vocês acharam. Deixa eu ver, o Alessandro. Quem compraria isso? Pior que a novela. O boneco do Kurumada. O boneco do Kurumada é um maluco, velho. Ia ser pior que a Annabelle, ia ser foda. Abre essa porta aí. Pois é, a gente podia abrir essa porta aqui e ver o que eles estão aprontando lá, né? O Alan viu eles fecharam a porta, né? Tá vendo? Depois eu vou botar as imagens do seu Twitter, não, Alan, pra gente ver o que você... Isso, tem outras imagens. Ao longo da história, né? Enfim, em outros momentos da história de Saint Seiya ou de. Do Kurumada mesmo. Ele mostrou esse museu em outras composições, né? Ele mostrou essas salas de trabalho. Então, assim. Uhum. Se a gente for atrás, a gente consegue montar um álbum com muitas coisas assim, de referências do que a gente não viu aí, né? Uhum. O Graf Spirituba, o Thiago Lono Movo, falou que a mão, ele acha que foi para um evento beneficente. Entendi. Sim, é verdade. Uhum. Não foi só o Kurumada, não. Outros mangakas também fizeram. Ah, eu não sei dizer, eu não tenho certeza se tem uma cópia dessa mão lá no museu do mangá que tem em Kyoto. Porque em Kyoto também tem um museu, a Laura até foi, né? Tem um museu onde eles colocaram réplicas de algumas mãos de alguns mangakas famosos. Não sei se o do Kurumada tá lá também. Eu não visitei, então não sei dizer, mas... Capaz. Thiago curtiu. Bem legal o museu. Rafael HQ perguntou, cadê o Saga Saga? O Saga Saga tá aqui dentro, ó. Tá aqui dentro. Tava na parte do Wolf Mifflin, né? Ah, é verdade. Devia estar lá mesmo. Não teve as cuecas douradas. Teve as cuecas dos Espectro.
As douradas venderam, né? Não teve nem como o Kurumada conseguir pegar uma pra ele, cara. Luiz Henrique, eu acho que até demais, tinha. Eu acho que até tinha as cuecas, mas é porque elas vêm numa caixinha. Acho que um monte de caixinha lá, acho que deve, devia estar lá. Bom ponto. Muito figura o homem, falou o Luiz Henrique. Ele lembra o jeitão do Takeshi Kitano. Não sei quem é Takeshi Kitano. Vou assumir que é um cara canastrão. Thiago Carvalho, ele é canastrão demais. Ele realmente é um homem simpático, não tem jeito. Os pokémons que eu falei, Alan, são os Otokazaka, falou o Thiago Lomovo. Uhum. Gildean Araújo reagindo ao CD de Lost Canvas. Pois é, a gente tá lá, pô. Ele guarda tudo, né? Todas as obras, ele deixa nada de fora. É. E eu acho que só não tem mais coisa porque não cabe mais, né? Porque você viu que o espaço é grande, mas ainda... ele vai renovando, né? Vai colocando coisa nova ainda. Vai mudando aos poucos, né? Conforme usando espaço, ele vai trocando umas coisas de lugar e tal. Deve ter os espaços só pra ele guardar, armazenar os originais também, né? De todas as obras dele. Eu lembro que no Sora, no artbook Sora, tem umas ilustrações das páginas coloridas da Jump, né? E lá eles lembram que tinha um comentário em que ele dizia assim: olha, tem muita coisa que a Jump não tem e o Kurumada tinha. Que o Kurumada preservou, entendeu? Ah, entendi. Olha aí. O Luiz Henrique comentou: nossa, quanto bate-bafo com esse super trunfo não tá escrito. Muito bom. Ai, caramba. Deixa eu ver aqui. Os rolês da Ichiban são tipo uma raspadinha. Tu abre o envelope e vem que tu brinde, que tu grana, que tu ganha. Paga pra ter um, né? Pra ter um negócio lá aleatório. Eu falei sorteio, mas quer dizer randômico, né? Que você não tem. Sabe que você vai levar. Né? O Luiz Henrique comentou que a festa do fim de Next Dimension promete. Nossa. É verdade, que vai fazer uma festa. Uma festa mundial, assim. Ai, ai, ai. Fotos sensuais do mestre, falou o Thiago. Pera, calma, galera. Tinha uma foto famosa do Kurumada que tinha ele com um chapéu assim cobrindo. Pelo amor de Deus. Não tô sabendo, não vou procurar. Se não me engano, tinha essa foto no blog dele. Não sei se ele tirou. Não vamos encontrar, não vamos atrás. Ó, o Thiago Carvalho mandou uma boa. Faltou na coleção do Kurumada aquele álbum de figurinhas das balas Zung. Verdade. Esse faltou. Ai, muito bom, cara. Deixa eu ver aqui. Ah, o que mais tem? Kurumada faixa preta. Pois é, não sabia. Eu sabia que o Kurumada era. Gostava do rolê, né? Mas não sabia que ele tinha se dedicado mesmo pra lutar e tal. É, ele tem muitos amigos de que são esportistas, né? Inclusive lutadores, wrestler e tal. Pois é. Sim. O Alessandro comentou que a mão foi a que inspirou a mãozinha dos Adams. Meu Deus. Então é isso, galera. Esse foi o tour. E é um tour, de fato, que não é qualquer um. Não é tipo você não compra o ingresso e vai ver. Não é assim, não. É o Kurumada que convida só os poucos selecionados que vão. Eu lembro que teve... O que a gente comentou desse negócio mais recente é que ele recebeu uma comitiva da China. Lembra disso, Alan? Sim. Os chineses foram lá e aí eles visitaram o museu e tal, sabe? Mas eu lembro que qualquer assim, pessoa que vai no Kurumada Pro, acho que tem acesso a esse negócio lá, que vai com o convidado dele, né? Tem os dubladores já foram, cantores, todo mundo que já fez algum coisa de sensei, já passou por lá e já viu. Legal essa iniciativa deles fazerem um negócio virtual, assim, pra gente poder ter acesso, né? Que aí ele não precisa receber os fãs malucos, que vão roubar o pôster dourado dele. Demorou muito né, pra ele abrir isso aí pra galera. É, pois é. É verdade. Ó, o Jonathan Chitão falou que gozado, não vi nada do episódio G. Será que não tinha nada do episódio G, gente? A Champion Reds era o episódio G. O Champion Reds era o episódio G. Tinha, acho que se não me engano tinha uns volumes também no mangá. Vamos lá ver agora. Vamos tirar essa prova real. corre antes que feche o museu. Onde que a gente vai ver? Aqui nos mangá, não é? É. Ih, agora não vou saber. É na Red que teve episódio G? Bom, a Champion Red são do episódio G também, né? As primeiras lá em cima. Lá em cima são todas as Champion Reds do episódio G. Tem aqui, ó, aqui, ó. Olha, olha aqui, ó, do episódio G. Os volumes os volumes, não sei se tava misturado com as outras coisas, porque tinha uns volumes de outras obras do Kurumada, né? Junto com as internacionais também. Sim.
Mas aqui no, do episódio G não tem muito merchandising também, né? Ele concentrou mais os mangás, pelo visto, ele não colocou muito em evidência os outros mangás, de, né? Dos outros mangás, não. Eu senti a chuva. Mas estão indiretamente aí, de certa forma, também, porque né, saíram na Shonen Rush todos. Eu tô louco, não viu? Senti a chuva em algum lugar? O mangá eu não lembro de ter visto aí, mas ele tava na Shonen Rush também. É. Mas é que é do Kurumada também, né, gente? Sei lá. Não sei. Mas tá ali, né? A gente viu o Ayori. Mas só dele colocar vários CDs. Só dele colocar vários CDs e Blu-rays e tal, ele já, né? Ele não, não deixou. Ele não esquece, né? Sim. É que como eu falei, não saiu coisa do episódio G, só tem mangá, né? E aí, do mangá, o que a gente encontrou foi esse Ayori aqui, gente. Mas tá salvo. É canônico, tá no museu. Bem escondido. Ai, legal, bom passeio, Alan, muito obrigado. Melhor guia possível. Nossa, se não fosse você, ia ser muito confuso. Não, mas até tanta coisa. A gente ia perder muita coisa. Coisa que até nem lembrava que tinha mais. Deixa eu entrar no seu Twitter pra gente ver as coisas que já censuraram, né? Deixa eu ver se eu acho aqui seu Twitter. Agora o Twitter tá uma desgraça pra navegar. Pera aí, o Thais, hein, aqui. Tá ao vivo, hein, o perfil da Thais. Vai rolar um Inception. Pera aí. Calma aí, Brasil. Olha lá, eu não ainda aqui. Pera aí. Pera aí, calma aí. Deixa eu ver. Como é que eu faço? Aqui. Partilhar este separado. Isso. Aí a gente vai pra essa tela. Isso. É. Puta. Pera aí, Brasil. Ó, Tânio. Cadê? Aqui, ó. Aí. Ah, é aqui, ó. Essa é que a gente tá interessado. Isso aqui é. Deixa eu só contextualizar. Isso daqui tava lá na entrada do museu. Isso. É isso? Deixa eu só contextualizar. Aí eu dei uma editada para poder clarear mais, para conseguir ver, né, enxergar. Uhum. Mas aí são basicamente então, as capas da Final Edition aí em cima. Ó, aqui tava meio pendurado aquelas imagens, entendi. Isso, vem aí. Ah, boa. Tem um pôster do Next Dimension também. E aqui são as capas da Final Edition. É, a última que saiu foi essa do Máscara da Morte, tá vendo? Caraca. Death Mask aí, ó. Essa daí, tá em cima. Aqui. Aí a próxima deve ser do Ayoli, que tá do lado, né? Essa daqui. Uhum. É. Essas três embaixo e são baixo as últimas da saga de Hades, né? A Atena, o Poseidon e o Hades, né? Ah, entendi. Deve ser as últimas Final Editions, né? Aí volta, né? Tá, as primeiras que saem do Gioro, né? As do Wiki e tal. Uhum. Ó, vai sair uma com a capa do Shura, uma com a capa do Camus, uma com a capa, da Afrodite, né? Uhum. Aí vai ter uma com a capa do Shaka, a capa do Doku, ó. A capa do Milo, do Ayurus. Uhum. E embaixo são essas coisas mais. As coisas de que saem recentemente, né? Next Dimension, de Fumando Kodiro, né? Também tava lá pendurado. Ah, olha aí. Que cava acha, Brasil. Ah, deixa eu ver aqui. Episódio G teve um busto do Ayolia, que até dava pra botar na cabeça do Cloth Smith 1.0. Muito antes de sair da linha. Eu tenho esse busto, mas não sabia que dava pra colocar na cabeça não, do boneco. Ó. Eu tenho. Caraca. Mas eu não tenho um boneco específico daquele, porque acho que se ele combina com os Cloth Smith 1.0, né? Então eu não tenho esse daí. Nossa, vocês estão falando grego fortíssimo com. Deixa eu ver se eu acho esse busto. Eu nunca vi esse busto. Aqui, ó. Sim, estou vendo. Deixa eu ver se eu consigo... Tinha um busto, se não me engano, do Aiolos, que a gente passou e viu alguns, né? Acho que deve estar lá no meio. Sim. Não, mas eu vou procurar na internet mesmo, porque eu acho que eu nunca vi esse busto de episódio G. Ah, é porque não tá fácil de encontrar aqui pra mostrar, mas eu tenho. Ai, meu Deus do céu. Ele foi o brinde de uma Champion Red, que você comprava, e aí edição limitada, e vinha o busto do Aiolia. Com o cabelo vermelho, a capa, esvoaçante, isso aí. Esse aqui, não é? Olha só, é bonitinho, hein? Mas eu não sabia que dava pra desmontar a cabeça dele, não, pra botar no boneco, não. Eu nunca tentei. Não nunca tente tentei fazer esse caso, sei lá, melhor não tentar, não. Nunca tentei. Ó, o Thiago Lone Wolf também falou que esse busto do Ayoli ele tem. É ruim, porque você vê assim, pensa que ele é muito bonitinho, muito bem feito, mas eu lembro que a tinta dele sai pra caramba, fácil na mão, a tinta desse dourado aí. Tá, nós. Maravilha. Alan, maravilhoso guia do museu. Muito bom. Nós mostramos aí pro nosso canal tudo junto.
É, foi um feat. É, foi um feat. E esse é um podcast, gente, que se você não viu o vídeo, você perdeu muito. Ou perdeu tudo, na verdade, né? Se você tá escutando isso no Spotify, eu fortemente sugiro você vir ver no Axia, canal do Alan, ou aqui no podcast mesmo, que aí vai ter as imagens pra você ver o que a gente tá falando, porque a gente passou 2 horas basicamente comentando imagem, né? Então, pra você ter a full experience, ou você pode, na verdade, escutar o podcast e abrir o museu no seu celular, no seu computador e fazer a vista guiada, né? Pelo áudio, né? Os museus fazem isso, né? Tem aquele áudiozinho que você pega na entrada. É verdade. Visita guiada com Alan na Tarde de CTC. Você pode fazer isso, de fato, gente. O BSC tinha feito um pouquinho mais roteirizado, né? Pra ficar mais bonitinho. Ah, mas foi, meio de improviso, demais, né? De ontem pra hoje, o negócio estreou agora de madrugada, abriu de madrugada, então. Não, você foi aí improvisando, ia passando as coisas, você ia falando as coisas, inclusive, bizarro. Assim que é bom, gente. Então eu queria agradecer a todo mundo que veio. A gente falou que ia ser um podcast curto, deu 2 horas, ridículo. É, e valeu todo mundo que veio. A gente passa um tempo no museu, não tem jeito. Museu é isso, tem que passar um tempo lendo tudo. Eu gosto de ver tudo. E olha que eu nem li as paradas. Se fosse em português, ia parar pra ler e tal. Mas gostei muito. Belo museu do Kurumada, merecido, bem bonitinho. Legal que eles abriram pra gente, assim, né? Sim. Achei bem bacana. Então é isso, gente. Ficamos por aqui hoje. Segundo podcast em 2 dias. Não se acostumem, amanhã não vai ter podcast. Acho, espero. A não ser que aconteça algo bombástico. Nossa. Mas nada de dica, tenho o que fazer amanhã. Eu tenho voleibol para me exercitar. Quem está ficando velha e tem que fazer exercício, é uma desgraça. Então é isso, gente. Uma boa noite para todo mundo. Boa noite, Ana. Valeu pela visita guiada. É, valeu, que agradeço também pela colaboração, né? Que nessa transmissão inédita. Bom. Se despede do seu público também, Alan. É, boa noite, pessoal, aos meus ouvintes, aos meus fiéis escudeiros, por assim dizer, né? Porque a galera que ainda acompanha meu site lá, quem acompanha meu site e acompanha o meu canal, é mais brava ainda, né? Porque eu mal posto nada lá no canal, então. Mas eu pretendo mudar isso aí, pretendo colocar mais coisas. Boa! Excelente, Alan. Então é isso, gente. Boa noite pra todo mundo. Cuidem-se, hidratem-se e até a próxima, pessoal. Falou! Something.